Nós somos a secção das velhas guardas do grupo típico, o Cancioneiro de Agda. Em 1990, um grupo de antigos componentes decidiu juntar-se e começou a reunir-se semanalmente com o objetivo de recordar o tempo em que andaram no cancioneiro. É com agrado que hoje estamos presentes neste Festival de Folclore e agradecemos desde já o convite. A nossa atuação começa com Moda a Dois Passos. A moda a dois passos é uma moda que foi recolhida em Agadão e tem características de um minueto senhorial. A sua origem deve-se à adaptação das danças dos grandes salões que o povo viu dançar. Apreciem Moda a Dois Passos. Muito boa tarde a todos. As velhas guardas estão mais uma vez aqui no festival e faz um ano que eu estava a apresentar o festival porque ainda tínhamos connosco o Zé Henrique, mas não estava a assistir fisicamente cá, estava a assistir em casa, ao festival. As coisas não correram como nós queríamos. Ele hoje estará a assistir noutra parte, para quem acredita, está de certeza a assistir ao nosso festival, mas nós não queríamos deixar de passar este dia sem prestar uma singela homenagem. Não podemos fazer mais nada. Eu chamo a Binda e o Zé Pedro. A Binda é que tem estado a substituir o pai nestas azáfamas das apresentações e tem feito muito bem. Pronto, está numa experiência que não tem os anos que o Zé Henrique tinha, mas tem, vai aprendendo e com o tempo ela será igual ou melhor do que o pai, de certeza. Mas pronto, só para recordar o momento, eu gostaria de entregar à Binda uma pequena lembrança das velhas guardas. Eu só quero agradecer, sei que já o ano passado foi com muita dificuldade que ele ficou em casa porque não queria vir incomodar ninguém, porque tossia muito, mas estava presente, não é? Passado uma semana, foi embora. Eu espero que o grupo típico possa continuar sempre com as suas secções, com tudo aquilo que é de bom, com aquilo que é de mau, mas que nos entendamos todos, porque efetivamente era o que o meu pai mais queria. Muito obrigada a todos e um bem-aja a quem quis esta homenagem. Obrigada. Pronto, e agora vamos à festa e vamos dançar. Moda dos passos, não é? Já me esqueci. Thank you.
Muito obrigada. Vamos continuar com Vira de Macieira. É um vira recolhido em Macieira de Alcoba, na zona serrana do nosso concelho. É um vira batido de costas e onde os pares trocam de posição por duas vezes. Vamos dançar Vira de Macieira. Há aqui umas vozes femininas um bocadinho afónicas, mas é como andar de bicicleta, nunca esquece. Vamos lá embora. Próxima moda, farrapeirinha. A farrapeirinha era dançada antigamente em Águeda durante o mês dos Santos Populares. Montavam-se pavilhões onde esta dança brejeira e alegre era executada até altas horas da noite. Farrapeirinha. Thank you.
Obrigada pelos vossos aplausos. A próxima moda, Canoa, recolhida em Casal de Álvaro, imita o vai-vem das águas do rio, umas vezes mais calmo, outras vezes mais alteroso, querendo sair das suas margens. Vamos dançar Canoa. Da Bairrada. Na sua letra fazem-se mesmo referências à Romaria das Almas da Ariosa. Vamos dançar Vira Bairrês. Thank you.
Obrigada. Cana Verde do Mar. A próxima dança foi recolhida em paredes. É uma dança de terreiro, dançada em duas filas que ora se confronta, ora se separam, rabiando como duas enormes serpentes. Vamos apreciar Cana Verde do Mar. Obrigada. É o mar que lhe dá. É uma dança de roda recolhida na zona serrana do concelho, mais propriamente em Macieira da Alcoba. É cantada em simultâneo por uma cantadeira e um cantador e mostra toda a graciosidade do povo serrano. É o mar que lhe dá. Vem me explorar em mim.
Força da dança que até as maçãs já saltam. Ora bem, vamos para a penúltima dança. Regadinho do Agda. É uma dança de roda muito dançada na zona ribeirinha do concelho de Agda. Regadinho de Agda. Com que nos vamos despedir foi recolhida em Casal de Álvaro. É uma dança que os romeiros dançavam a caminho das romarias e nas próprias romarias. Cana Verde Rusga. Yeah, baby.